Reais, é? Tá bom? Dá uma olhada, amigo. Uma magrinha assim, em vez de... Depende, né? É, tem umas 38, 36, 40, já é uma média. Mais ou menos. Só que é um pouco mais... Usar um pé. É pé? É pé. Qual que você acha que tá bonito aqui? Assim, de negócio? Amigo, pode levar uma de cada. Xadrez que tá usando bastante agora, acho que é. E tem a leg também, a xadrez leg. Essa aqui, ó, franeladinha agora pro essa pé. Essa aqui é bonita. Ela é bem bonitinha. Essa do meio aí. Bonita, ela pra usar com bota ficou muito bonita. E tem mais estampa dessa xadrez também. E essa ali tem preto, vinho e marrom. E aí, Sá, vai pegar qual? Deixa eu pegar uma aqui, é? Então eu vou pôr minha, tá? Vale, pode. Ô, Nath, tudo bem, amor? Tudo bem, novo? Novo? Mas eu chego novo. Não, sei, balada. Tem. Olha, amor. Quanto? Atacado 30 talentos, mínimo. E a camada de risco lá? Qual? 25. 25? Isso. Obrigado. Atacado?